Olá, quarto ano, vamos à nossa última aulinha de história. Vamos hoje fazer páginas 166 e 164 e depois 167 e 168. A primeira está lá, referente à unidade 2. Observe a imagem ao lado. Que atividade econômica é mostrada nessa imagem? B. Os seres humanos sempre praticam essa atividade? Explique, todos os seres humanos praticam essa atividade? Qual é a importância do domínio dessa atividade para a formação das aldeias permanentes? Relembrando lá que estamos em história e lá nos tempos antigos, aldeias, foi a agricultura que começou. Só a formação das aldeias permanentes. Por quê? Elas tinham que permanecer naquele local, porque eles plantaram, tem que esperar crescer, colher e consumir, né? 2. Observe esta imagem e responda as questões. Como é chamado esse tipo de imagem? Lá. Rupestre. Isso. Geralmente, onde essas pinturas são encontradas, onde que eram feitas. E o que está representado nessa imagem? O que que está aí desenhado? Próxima folhinha. Com base nesse desenho lá, na pintura rupestre, com base nesse desenho, que hipótese podemos levantar a respeito do grupo que o produziu? Será que eles conheciam esse tipo de atividade? Que sim, né? E é possível afirmar que os animais domesticados conviviam pacificamente com as pessoas? Expliquem. Aí, na imagem lá, os animais estão atacando as pessoas? A 3, nós não faremos. O que você sabe sobre sua cidade? A gente já fez na época da atividade, ok? Lá embaixo, o exercício 4. Complete essa tabela indicando a que século pertence cada ano. Aí tem lá, século, 100 anos, século, dentro de 100 anos, ok? Aí tem lá, lembrando que a gente sempre faz uma continha. Esse aqui é curtinho, então é no primeiro, né? Século 1. Cadê minha canetinha? No século 1. Sempre a gente faz com um numeral romano, tá? 1240, eu sempre pego os dois da frente, 1200, e somo mais um. Então, numeral romano. Fazer o número que é melhor. Século 13. 853. 853. 800 já passou ali, então é século 9. Além de ser difícil de escrever, tem que caber aqui dentro do espacinho. E o último, 2018. O 20 mais um. 10, 21. Acho que dá para entender, né, pessoal? Ok? Século 21. Ali o exercício 3 nós não fazeremos, que já fizemos. Pulando lá para a página 167, unidade 4. Responda: o que mudou e o que permanece com a independência do Brasil? Lembrando lá, será que a gente ainda, antes da independência, lembram que era governado
como uma continuação dependente de Portugal. Lembrem de tudo isso que aconteceu, tá? Quem foram os imperadores do Brasil no período monárquico e qual foi o período de governo de cada um? Os dois lá, pai e filho. Ok? Qual foi o produto base da economia brasileira no segundo reinado? Que eu amo tomar. Era o produto bem plantado e lucrativo da época. 2. Escreva V para verdadeiro, F para falso. 3. Durante o século XIX foram feitas muitas propagandas que convidavam as pessoas, lembram lá, de outros países para morar no Brasil. Atualmente, as empresas investem bastante em publicidade para vender os seus produtos. Em sua opinião, o que é importante para uma propaganda ter sucesso? O que vocês acham? Lembram lá dos cartazes antigos e agora o uso da internet, das tecnologias, da televisão, tá? Mas tudo isso, o que é importante para ter sucesso? E a última página, observe a imagem ao lado e responda. Que atividade o fotógrafo registrou na imagem? Como era esse processo? Então aí, né? Secando alguma coisa. Escravos em torno de uma fazenda de café na região do Vale do Parnaíba. O que eles estão fazendo? Quem está trabalhando nessa atividade? Dá para observar características, ok? Por que esse tipo de mão de obra deixou de ser utilizada nas fazendas? Porque aconteceu o fim desse tipo de trabalho. Entenderam? Ok. Qual mão de obra substituiu os escravos nas lavouras de café? Já dá uma dica, né? E aí, quem começou a chegar? Os novos? Ok? Imigrantes, né? Lembram? Ok? Essa é a última atividade. A outra já fizemos, falando lá de conhecer o imigrante, tá? Entrevistar. Não faremos, que já falei que pesquisas e essas atividades à parte a gente não vai fazer mais. Ok, pessoal? E é isso. Exercício 5 já fizemos. E essa forficha, finalizamos história, pessoal. Até a hora do Zoom, qualquer dúvida é só perguntar. Beijo.